se encontraram de novo. Agora é a final. Só lembrando que domingo, 31, lá no Rio 20 é do Chá. Aí, eu posso ver, gente? Vou ver lá? Vou levar 6 gols para você. Não, o Senex. Você aí, ó. O Senex virou Lourinho, na anterior. Tira partida. O Lourinho ficou com essa partida. Na final, quase final. Pegou o Senex com o Breno. A final. É, a melhor de 5 é quem chega assim. Quem chega assim é a melhor de 5. A melhor de 5 é quem? Fabiano. Eu vou falar pela lei, pra ali, depois tem uma dúvida. Fabiano, só está aqui. Tchan, vamos dizer assim, no caso não é o favorito, Senec, no caso, ele pode ir para Juca, em Campo Grande, não, o Vila do Sul. Ele pode ser duas, ele vai. É melhor de 5 e 3, né? É melhor de 5, é melhor de 5, é melhor de 5. Pronto, melhor de 3, pronto. É melhor de 3 mesmo. Não, não. Olha, só lembrando que o próximo torneio aqui. Quem ganha 3, né? É melhor de 5. Quem ganha 3, né? Ó, o ponto do meu aqui é R$8.000. Quem chega sábado, ganha uma rede da Jamaio Ronda de gente por aqui. Ó, tem aí. Acho que a se é melhor de 3 ou melhor de 5. Todo torneio foi melhor de 3. Afinal, é melhor de 5? Aí foi pra 400 reais. Eu, pelo menos, eu não posso saber. Estou sabendo desde o começo. Aí desanima o bolo. Aí desanima o bolo. Aí desanima o bolo. O Senec. Senec. É melhor de 3. Não existe isso, não. Aí o Lourinho é beneficiado. Que é da frente. Quem vem do outro vez? Quem sabe a coisa, ó. Lourinho e Senec. Senec, vem. Senec e Lourinho, ó. Senec e Lourinho. Já decidiram? Já decidiram aí? Como é? Como é? Eu tinha outra alternativa. É melhor assim, ó. Joga na ficha dos dois. Pega esse dinheiro, Claudião. Qualquer renda é melhor de 5. Peraí, deixa eu decidir. Vai, deixa eu ser dois. Que é o item? Isso aí, piada. Decide os jogadores. Não. É melhor de 5. Senec, por favor. Por favor. Eu queria que hoje, no final aqui, se meu dinheiro é R$2.000, é muita coisa, né? Mas R$2.000, quem é o gordinho aí? Ele. É melhor de 3. Eu não tenho que encontrar esse jeito na dúvida. Nós vamos ao fundo. Onde é que mostra, meu filhinho?
errado, gente aí. Não existe, não existe, não pode. Esse negócio não pode. Eu vou botar ali pra quê? Quem ganhar 3 paradas ganhou o torneio, R$2.000, só. 10 paradas, eu não vou jogar. Irmão! Irmão! Deixa eu saber o que você tem. Toda a final de torneio aqui foi disputada com a melhor de 5 partidas, né? Todas as finais. Pessoal, vocês que estão aqui, ó. Tem que esquecer, tem que lembrar, ó. Todo torneio aqui, ó. Ei, pelo todo torneio aqui, a última partida é quem chega 3 paradas, melhor de 5, pronto. A melhor de 5. Quem chega 5. Quem vai ser o Seneg? Quem vai ser o Seneg? Nós vamos trabalhar para fazer o torneio, irmão. Olha, quando começou o torneio, nós revisamos que seria melhor de 5 ou melhor de 7 ainda. Entendeu? É assim. Ganhou duas levas do jeito que você não, foi assim. Eu não posso meter tudo. Você que botar em 10. Você que escutou errado, ninguém falou. Não, falaram em 10 aí. Bora, eu tenho uma filmagem aqui como ele falou em 10 aí. Tomou R$1.000 pra você. Pega qualquer pessoa que tá aqui, quem foi que falou em 10 paradas? Falou em 10 paradas. Todo mundo falou em 10 paradas. Bora, vai, vai, filmiu, bora. Vamos puxar a filmagem. O mundo falou em 10 paradas. O mundo falou aqui em 10 paradas. Pronto, aí ó. Valeu, já aqui no jogo. Maria. Cancela aqui, meu Deus. Não, não, pega outro celular aí, meu. Você é o que você quer. Aí a
agora. Que Tem. É o seguinte, patrão. Tem que ser anunciado antes. Pra todos os jogadores saberem. Ó, pra colocar seu tempo. Que não, assim, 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 assim. Jogue quem quer. Agora, depois que você vai botar uma regra, porque ele é o único, né? Ele tem que ser. Se tem uma regra, tem que ser. Onde começar? Aí, Pia! Olha o que você tem aí. Vem cá, Pia. Outra coisa errada. Vai começar o torneio, pessoal. Final é na mesa. Tá. É 9-5. Tudo tem que ser anunciado. Porque o certo aqui era fazer sorteio lá na mesa. Porque não foi anunciado que a final era de tal mesa. Não foi anunciado que a final era de 5. Não tá em cartaz. Era pra ter o cara do único. Passou o que falou no microfone porque ele falou na final. Pessoal, a final é na mesa 2, final de 5. Pronto, não tem discussão. Aventureiro, aqui o dilema tá grande. Ele chegou no final aqui agora, né? Vocês estão vendo aí, né? Eles querem que seja melhor de 5. O Senec não aceita em nenhum momento. Então, falando que é melhor de 5, o Senec não quer aceitar. Porque todo o torneio foi melhor de 3, em nenhum momento falaram que tinha melhor de 5. Então. Vai entender? Não, o homem é culpado de nada, o homem não tem experiência, cara. Ou ele vai pedir liga pra mim hoje, mas eu vou fazer tal, eu digo. Afinal é a melhor tal, mesa tal, mesa tal, mas o homem não tem experiência, entendeu? Eu vou me culpar de nada. Tinha que ser uma coisa que tivesse falado antes. Tem uma pessoa orientar o homem, só isso. Falar bem antes. A gente boa. Olha aí, só de dica do operador. Que o curioso, né? Na semifinal aí, por sorte, o Zanetti tirou o Lourinho. Talvez fosse melhor de 5, não tiraria. Ele já tinha mais uma chance de trabalhar. E aí, Tom, o que é que tá dando aí? O negócio é o seguinte, todo torneio foi melhor de 3. Aí agora, o Senec tirou o Lourinho na semifinal. O Lourinho tinha 2 vidas. Tirou o Lourinho na semifinal, bateu 2-1. Deu um, bateu 2-1. O que acontece? Quando é agora, que a final, aí pegou o Senec de novo, o Lourinho. Né? Aí eles querem colocar melhor de 5. O Senec tem que aceitar. E os outros não foram por quê? Que nem um momento que eu falar nada. Sequência só isso daí. É, eu não sei. Não, eu quero saber. Aí, quando o Lourinho for final, é melhor de 5. Quando ele vai, é melhor de 5. Os outros não vão melhor de 5. Não, nunca foi. Eu nem sou com vocês, eu só dizendo. Eu tô levando o pessoal do Lourinho pra final. Aspas, né? Ai, tá, então o Lourinho vai na final. Eu posso ser o grande campeão do caso de Lourinho, você é. O Lourinho. O cara. Você bate. Claro, bate pra. Enfim. Realmente é mais fácil. Bom, pessoal, pela ordem aqui. Não tem Lourinho. Um salve aí pra cidade de Xadá. Terra boa. Tá gravado porque lá no vídeo. O Sinec joga muito. Mas o Lourinho joga mais do que ele. Ele é mais sensível. Ele é considerado o melhor do país. Então, quanto mais partida você esticar, mais chance que você vai esticar. Que é certo pelo certo. Pelo certo aí, o que é o certo? É certo é melhor de ser. E alguém tá dizendo o que é o certo? O Lourinho vai esticar pra cima. Vou dar 100 reais pra quem é esse. Eu sou os pés aqui. Isso é não. Se a chance é tão certo de quem? Não, não, não. Eu sei, não. Então é o seguinte, ó. Vamos ver a final. Espera, menino. Tá? Arruma aí. Eu já tenho a fuma que torneio que eu vou lá, tudo tá. Negócio que tá aí. Vamos esperar aqui, né? Mas o penúltimo eu vi. Quem fez o jogo foi o Vinícius Pelado. Eu aposto que não foi melhor de 3. Tem o filmagem do canal do Paraná, melhor de 3. Todos que eu vou melhor de 3. Vamos daqui, ó. 5 minutos. Aí eu vejo. 5 minutos. Ó,
Aí nós vamos decidir a parada aqui, ó. Quem vai saber que é o dono do torneio, é o dono da casa. Nós começamos até agora com três partidas, viu? Vamos ver, vamos lá. Eu digo porque eu tava no Júnior, quem tava fazendo a semana, eu foi o Júnior 3 e o último, quem foi o último? Bom, pessoal, é o seguinte, ó. Tô Silva, é. Foi nessa mesma mesa. Aí tem seus. Ó, pessoal, é o seguinte. 3x2, nessa. Chegou o Claudiano. Chegou o Claudiano, chegou a equipe, chegou a pesquisa. Eu não vou com a cabeça de ninguém, eu não passo nada aqui a conseguir. Ninguém só de Deus e o povo. O torneio vai ser a melhor de três. Fique a hora que ninguém dá tempo. Quem quiser, dois ganhos. Lourinho e Brigadeira. A estrada é a melhor de três. Quem ganhar? Filma aí, Lourinho está escolhendo a mesa para jogar comigo, quer jogar melhor de três. O Lourinho quer jogar, está escolhendo a mesa para jogar comigo, campeão do Brasil, né? Está escolhendo a mesa para jogar comigo, quem é melhor de 5 para jogar comigo. Por quê? Ele é 3. Estava decidindo. Não, ele quer jogar melhor de 5. Eu sei. Aí, Ventura. Opa. Aí eu não sei o que está acontecendo aqui, mas. Ô, Breno. Professor Costa, o narrador deveria repassar o que está acontecendo. Estou passando toda hora, Ventura. O problema é que chegou na final. Correto? Chegou na final. A semifinal. Na semifinal, o Lourinho chegou com as duas vidas. E chegou o Breno com uma e o Seneca com uma. O Lourinho pegou o Seneca com a outra vida pelo Breno. Derrotou o Lourinho. Pegou uma vida. O Breno perdeu o Lourinho. Na mesa do Lourinho aqui, ó. Lourinho e Seneca. O que está acontecendo? Na última partida, querem aumentar para melhor de 5. Querem aumentar para melhor de 5. Aí o que que acontece? Quando o Seneca perdeu isso daqui, o Seneca não aceitou. O Seneca não aceitou melhor de 5. Aí agora eu não sei. E agora mesmo, confiar mesmo também, é. Aí agora, eu não sei o que está acontecendo. Você está com medo de jogar comigo? Agora partindo no meio. Você está com medo de jogar comigo? Eu vim para mim um torneio. Eu não quero sair aqui. Aí agora parece que o Lula falou. Melhor de menos. É. Bom, melhor de três. Essa é mesmo, o Lourinho já escolheu a tua mesa. Vamos lá. Primeiro que são os cenários. Aí, ó. Agora a gente quer todo mundo distante da mesa. Não vem que ninguém para lá. Você faz um pix para mim, vossa agora. Terminou? Eu não sei o que está acontecendo agora. Não, eu não, eu não sei aí. Quer falar alguma coisa, Lourinho? Vai aqui falar, mas se eu for falar, vai queimar. É melhor abafar. É diminuir mesmo, né? Abafar um pouco. Perguntei se ele queria falar alguma coisa, ele falou não. Porque se falar realmente, vai aumentar cada vez mais o bafafá. Rapaz, eu sou todo adulto. Eu tenho dúvida da minha mesa. Não era pra ter sorteado, não. O jeito que o Lourinho queria nas paradas, não tem sorteado. Aí a mesa também, mas não vai ter não. Vai ser sorteado. Como eu falei, perdeu com ele. Sorteado. O Lourinho fez um jeito.
Dudu, estamos aqui, estamos ligados, estamos ligados. Estamos vendo aí. Vem o Caio na primeira mesa. Na primeira mesa. Aqui, Sené, vem. Agora o negócio de mesa. Sim, mas eu chamando. É só que a mesa. Bora, Sené, vem. Não, eu só jogar com eu, quando eu fui ver ali, até eu tinha colocado o início da live, coloquei o início da live, Lourinho Senec. Aí quando eu cheguei aqui, tava jogando Breno e Lourinho. Não, Breno, que foi que passou por... O último foi o Lourinho e o Breno, o penúltimo. É, mas foi antes disso. E eu liguei a live desde o início pro final, era o Camelo. Senec, acho que é isso. Não, mas foi aonde me falaram que eu podia ficar aqui, todos os jogos nessa mesa. Tá entendendo? Já não precisa sair daí, vai ser todos os jogos que ele pisou o cara na mesa lá. Então eu fiquei aqui, eu digo, ah, é tanto que a live começou com o nome Lourinho e Senec, e eu fui mudando os nomes aqui. Se você é o início da live, tá? Por quê? Eu não parei mais. E agora eu vou deixar de tudo essa curta. Essa questão é essa. Aí, é por isso que todo mundo tem que ser. Qual é a sua opinião? Escrito regras. Aqui. Se eu chamei, o cara foi embora. Foi verdade. E a escola mesmo? Pronto, eu chamei. Aí, a menina de treino mesmo, que ela também já lá. Pronto, afinal vai ser eu, piaba. Não, eu vou no outro lugar do Senec, tu vai lá e virar Torinho. Vai. Eu vou continuar ligado aqui porque vai ter paga da premiação. Eu vou deixar a câmera ligada aqui e eu vou ali pegar uma água e vou passar ali e vou conversar. Será que foi? A equipe dele foi embora. E eu vou ver o que foi decidido. Segura as pontas aí, segura aí. Veio o pessoal brincando aí e eu volto rapidão. Vou passar ali, vem na direção do que vai acontecer. É no chave, né? Não, mas tá ligado. Eita, de pau demais, não tá aceitando, eu tô cego mesmo. Olha, viu que é difícil pra mim, ó. Aí fica difícil pra mim colocar a premiação. Bom, então foi o seguinte. Foi. Bom, vamos. Nós somos todos adultos. Podia o Lourinho ganhar, podia o Sené ganhar. Nós vamos fazer a premiação. Primeiro lugar, segundo e terceiro. O dinheiro pode ficar na mão do Claudiano, na minha, amanhã faz o Pix, bota pra ele. Tem que ir simbólico pra qualquer maneira, né? Agora vamos fazer o seguinte, ó. Em primeiro lugar, eu vou chegar aqui. Geralmente é assim: jogo. O time que corre de campo perde, né? O time que corre de campo perde, né? O primeiro é o segundo é meio, falou. Né? Dá licença, deixa eu passar. Vamos ver essa história. Eu vou pedir para o Jace filmar aqui pra gente que hoje. Vou chegar. Olha lá, tu viu o quarto, ganhou o quarto também? Pronto. Olha a premiação do quarto, quanto é?
sabe quem é o quarto terceiro. O terceiro é o campeão. Aí como o quarto é o quarto terceiro. Aí tu no caso do meu quanto? 2.450. É bom de conta. Será que a gente ruim sempre o rapaz? 2.050, eu falo quando foi em questão. Você não joga nessa questão, não. Não, Lourinho, você serve pra você. Se você disser que você tá certo querendo mudar mesmo, você tá errado. Você tá errado. A questão da partida tá na dúvida, nem você tá sendo certo, tá certo. A questão da mesa tá errada, que o jogo tá sendo bom pra mim. Você não quer que eu tenha de escolher mesmo? Não tenho. Foi jogado, você jogou semifinal, mas o Breno jogou semifinal mais ele. Aí a final, só porque ele tá mudando de 5 pra 3, você tá querendo mudar mesmo? Tá errado. Você tá querendo passar por cima dos outros sem ter razão. Não, você tá errado, o negócio de querer mudar mesmo, tá errado. Das partidas, nenhum tem razão. Das partidas, agora de 5 e de 3, nenhum tem razão. Agora da mesa, você tá errado. Porque você jogou semifinal e fim. O cara vai embora, quem é que ganha? Não, quem é que ganha? E tá certo que tu ganhar só porque tu quer jogar numa mesa e ele não quer tu ganhar. Quem foi que mandou ele embora? Tá errado, mano. Tá errado, mano. Quer tá certo sem tal? Tá errado. Questão da mesa, você tá errado. Questão das partidas, ninguém tem razão. Não, o Lourinho tá aqui, o Lourinho tá na nossa frente aqui. O Seneca que foi embora. Agora eu vou dizer uma coisa pra você, o Lourinho aqui era pra ter a vergonha. É questão, antes de ser assim, é em 3 ou em 2, Seneca quer jogar em 2, vou jogar em 2, você vai dizer assim. E você tem mais força que nós 200 vezes. Eu tenho vergonha? É, vergonha, é pra ter vergonha. O dono do torneio disse eu obedeço, ele disse que não vai ser em 2. Não, porque quando ele mandou em 2, você não obedeceu, como é que você falou, eu joguei, ó. Agora você falou. Não, quando ele disse assim, o jogo vai ser decidido, melhor de 3. Aí você disse, é melhor de 3, agora eu vou escolher a mesa. Vou dar minha opinião neutra. Se o cara badumou o jogo, saiu do jogo. Eu acho que ele se sentiu derrotado. Então, no meu pensamento, na minha opinião, o campeão é ele. Não, mas tem um momento. Independente de qualquer coisa. Mas quando ele falou assim, não, faça o seguinte, você fica com o primeiro lugar, o segundo ele não tem caixão de pronto. Vai embora. Então é pra ser desse. Isso aí é só uma passa só. Ele pediu que depositasse o segundo. Se ele é, ó. Se ele tirar. Não, ele não fala mais, não. Se ele tirou o primeiro lugar e o terceiro lourinho. O primeiro e o quarto, qual foi? O primeiro, terceiro, quarto? Primeiro e quarto. O primeiro e o quarto. Paga a premiação a ele. O outro saiu pra você. Na minha opinião, é essa. Não, ele não fez pra você não ficar queimado. Porque o certo é esse. Bom, o problema aqui não é queimação. O problema aqui é o seguinte. Nós vamos fazer aqui o acordo entre nós, que só é adulto, com criança, né? O Eloy falou aqui. E o menino, quando saiu, o Seneca disse. Sem dúvida, meu cara só tá entendendo. Mas ele viu o torneio aqui quando aquele vem mais novo. Quatro. E ele saiu falando. Já. Eu queria que você filmasse aqui. Tá filmando ao vivo, tá ao vivo. Vamos fazer a premiação, vamos pagar. Que amanhã, Lourinho, se você não gostar, não tem problema. Também, se o Zeneg não gostar, eu não posso beijar os dois nem tratar os dois. Vamos fazer aqui pela lei, pela ordem, tudo bem. Ele me falou aqui, pague o primeiro lugar para ele e o segundo para mim. Vamos fazer assim, porque ele quer passar por outro. No final, mas eu não quero mais. E o dinheiro está aqui com a gente, que tem segurança aqui conosco. Vamos fazer a premiação do primeiro lugar. É o Lourinho, segundo lugar, Sebeck, terceiro, o Breno, não? Quarto, Lourinho. O Edinho, décimo. Sebeck. Aqui é a primeira. Vamos aqui, ó, meu amigo Fabiano, primeiro lugar. Não, vamos chamar aqui, Lourinho. R$2.000. Aqui na frente, Lourinho, 2.000. Seneca, segundo lugar.
R$ 25,00. Vai ser esse ano. Que é o que me convém, que é o que me convém. Vamos. Eu ganho R$ 15,00. Você aí, senta aí. R$ 250,00. Que é o que programa com R$ 250,00. Pode levar. O prêmio? R$ 350,00. É o segundo, né? Camelo. Todo mundo. R$ 300,00. Camelo. Camelo! Fala, filho. Camelo! Fala, filho, já foi pago. R$ 250,00. R$ 200,00 já foi pago. Eugênio Mário. Nem que seja de 10. Também foi pago. Já deu os 500. Um moedinho, R$ 100. Tu bota em PG, cara. Tá aí, ó. Nós vamos pelo menor, né? Peraí. R$ 100 pra moedinho. Opa! Nós vamos devagar, pelo fim. Se eu der amanhã coordenar a gente, que vem. Dá pra você. Foto. Vai. Mas explica aí do Breno, foi duas vidas dele, né? 350 dele foi da outra vida. Aí é do quinto lugar, esse prêmio. Quinto? O quinto lugar foi da outra vida. Ah, tá. E o segundo, e o terceiro da outra vida. Então ele recebeu só de uma vida aí agora, então. Olha, de novo. Aí deu duas vidas ainda. Prêmio, R$500. O prêmio, de novo? Terceiro lugar. Agora, amigo, todos agora. R$500. R$500 no terceiro lugar, o Breno. Ben, você vai por onde, hein? Senec, R$ 700. Que vão colocar. Primeiro lugar. R$ 2.000. Lourinho de Fortaleza. Ô, Mangabeira, você vai levar o dinheiro do Senec. Pra casa. Mangabeira, segundo lugar. Nós todos somos adultos. E aí, meu dinheiro, mano? R$ 700, meu amigo Senec. Tá ao vivo, vamos ao vivo. R$ 700. Primeiro lugar, Lourinho de Fortaleza, R$ 2.000. Eu tenho 10%. Então, ó, vamos mandar. Vamos lá.
R$2.000 no Lourinho de Fortaleza para fazer o prêmio. E só lembrando que aqui, ó, o próximo torneio é R$8.000. Quem chega sábado vai ganhar uma rede de casal. Da me dá logo a minha, chega aí sábado. Lourinho de Fortaleza com a gente. Manda ver que tá aqui no sábado, vai ganhar rede. Ó, 12 minutos, pessoas na grande rede. Só lembrando que o Lourinho foi campeão sem final, pessoal. Mas assim, nós ganhamos a formação. Estamos aqui com o Lourinho de Fortaleza, né? É, mais uma vez se tornou campeão no torneio aqui do Mingola, Itapiúna. É, 104 participantes. Houve um pequeno conflitozinho no final do jogo. O que você tem para dizer, Lourinho, para o pessoal que está aí nos assistindo, sobre essa final desse torneio? Pedir desculpa a todos vocês aí que ficaram até agora aí esperando essa final. Houve uma discórdiazinha ali do combinado. O meu oponente Senec quis aceitar que fosse melhor de 5. Dono do evento, se não faço melhor de 3 meses que é pra acontecer a final, também não reclamei. Depois eu tentei escolher a mesa pra final, ele também não aceitou, se chateou e falou: Lourinho, fique com o prêmio, você é campeão mesmo, vou jogar não, só chateado, fui pra casa. Fazer o quê, né? Houve a discórdia da parte dele nas partidas, eu aceitei, mas na hora da mesa não aceitou. A minha opinião também. É isso mesmo. Mas o dólar tá de parabéns, tentou resolver da melhor forma. Felizmente, comecei a tudozinho, mas é coisa que se resolve. Parabéns, meu amigo Lourinho, pela performance. Se tornou mais uma vez campeão. Torneio muito organizado aqui em Itapiúna. O meu amigo Mundola. Acontece os conflitos que faz parte do jogo. O que você tem para dizer pro público que está nos escutando? Ei, Lourão, é assim mesmo. O torneio vai assim, aqui com lá, um desacordo, discorda, outro não. Eu me agradecer a todos os participantes, aqui de Itapiúna, todo o Ceará. Agradecer que a segurança, nossos dois. O César e o Antônio, com gente, com o Eloy, o Lourinho, o Claudiano, Mangabeira, o meu amigo Breno, o Ciane, todo o Itapiúna, todo o Morada Nova, todo o Ceará. Agradecer meu amigo Jássica, essa cobertura desde manhã. Vem ver aí o torneio de R$8.000 no próximo ano. O jogador que é atiçado vai ganhar uma rede de casal para dormir, ele e a mulher dele, porque é o namorado. Venha pra cá, vai dormir R$8.000 para ao vivo. É. Parabéns, Mundola, pelo torneio, muito bem organizado. Quero voltar aqui com o Lourinho. Lourinho, vai haver um jogo para você quinta-feira, sexta-feira, com o Mangabeira, para o pessoal também ficar sabendo, que vai ser lá no Bar do Papai. O que você tem para dizer sobre esse torneio que vai haver? Parece que é quinta e sexta-feira. Vai ser na sexta-feira, grande desafio lá, na Churrascaria o Papai contra o Mangabeira. Vai receber Sai Tira 1, valor de R$10.000. É, o canal Eliano Sobral, o canal do Naldo Arena do Volta lá para a transmissão. Então vocês podem acompanhar. Nosso amigo Tom Aventura aqui está convidado também para a transmissão. Onde é um dia esse? Sinta-se à vontade, será bem. Forte abraço a todos vocês que acompanharam a live aí. Mais uma vez, desculpa por não ter sido a final, mas é isso mesmo. Vamos para os jogos aí da semana. Abraço aí a todos, até a próxima. Show de bola. Parabéns, galera. Parabéns pelo torneio. Parabéns pela transmissão. Tamo junto. Show de bola. Tamo junto. E aí, aventureiros, é isso aí. Tamo por aí. Show de bola. Boa noite para todos. Vamos seguir em frente. A turma ainda estamos aqui ainda. É show. Tom Aventuras, família sobre rodas.